Boas, maltinha do aço! Bem-vindos aqui a mais um vídeo. Por que é que eu bato sempre palmas quando faço um vídeo? Estou sempre a bater palmas, parece um malhão. Mas bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos andar com mais um carrinho telecomandado. Eles dizem que é um truck, mas isto de truck tem pouco. É um género de buggy com jeep, ali um misto. Que é este aqui. Este menino é à escala 1x12. Como eles dizem aqui, dá mais de 38 km/h no site, que eu vou deixar o link na descrição. Eles apontam entre 40 e 45 km/h. É à prova d'água, mas não é à prova d'água para o meterem debaixo d'água. Ele pode andar em género de pocinhas, levar uns chuviscos, mas não o ponham debaixo d'água, senão ele afoga-se. Mas pode levar com alguma aguinha. É recomendável para crianças com mais de 8 anos. E agora vamos falar de autonomia. Ora, eles dizem aqui que em uso normal é 10, 15 minutos dependendo do gás. Se for ser para fundo é ali 10 minutinhos. Se for ali moderado pode ir aos 15, 20, quem sabe. E ele volta a carregar com 2 horas e pouco. Tem autonomia para mais 10, 15 minutos de brincadeira. Isto é o que é preciso para pôr o carro a andar. É carregar na ficha e ele anda 10, 15 minutinhos. Depois, para o comando, precisam de 2 baterias AA e está feita a brincadeira. Mais informações que eu vos possa dar antes de vermos o carro em si. Ora, o que é que eles dizem aqui mais? Dizem que as rodas são mesmo borracha. Não é aquele género de borracha a puxar para o plástico, quando a gente acelera patina mais do que o que anda. Sendo aqueles pneus que a malta usa durante 10 anos. Eu já usei desses. Traz uma chave mesmo de rodas, para parecer mais realista e mudar mesmo a roda com uma chavinha de rodas. Dizem que o chassi é em metal e alumínio. A suspensão é totalmente independente, que faz todo o amortecimento bacano. No impacto ao chão, amortece ali à maneira, mas agora vamos lá proceder ao respectivo unboxing. Abrir a caixinha e mostrar o que é que ele traz. Opa, já ia cair aqui. Traz o manual com todas as especificações do carro, todas as peças para substituição. Traz aqui os esquemas de montagem. Traz tudo o que é necessário para, se vocês quiserem, se armar em MacGyvers e desmontar o carro todo. Depois traz aqui mais o comando. Colocar aqui as pilhas AA, que eu já coloquei para poder depois andar com ele. Traz mais uma caixinha. E esta caixinha o que é que traz? Eu já abri isto para poder carregar o carro, para vocês andarem com ele. Que é melhor, eu andar com ele, para vocês poderem ver eu andar com ele. Isto é a rodinha para o volante. Como é que isto se coloca? É aqui. Aqui, a rodinha para o volante. Ela pode tirar para arrumar, para poder caber melhor ali na caixinha. E depois é só encostar, acelerar, travar, virar para um lado e para o outro. Colocar em pilhas, ele anda. O que é que traz aqui mais? Traz o respectivo carregador. Traz a chave para desapertar o comando para pôr as pilhas. E traz a respectiva chave de rodas. Não traz mais nada. Agora vamos ver o carro em si. A bomba. Anda cá, não quer sair da caixa? Está saindo da jaula, monstro! Eita porra! Está saindo da jaula, o monstro, porra! Isso aqui sim! Aqui nós constrói fibra, caralho, rapaz! Tá chegando no céu! Não é água com músculo! Porra. Não é água com músculo! Caralho! Aqui nós constrói fibra, caralho! Vem, porra! Aqui está, olha para o tamanho desta coisa. Se vocês virem no link na descrição, este carro é 30 e poucos euros. Pá, eu não vou dizer o preço ao certo, porque eles ora fazem promoções, ora não fazem, mas ele anda ali entre os 30, 40 euros por um carro desta envergadura. Olhem só para esta bujarda, mano. Grande bomba! O que é que ele traz aqui mais? Umas rodas gigantes, que a tal chavinha de roda, que a tal porca, para usar a chave de rodas para tirar a roda. Suspensão aqui à maneira. Vamos abrir aqui um bocadinho a carcaça.
Aqui está o carro, ele é em metal e alumínio, dizem eles, mas isto está tudo pintadinho de preto. É um alumínio chinês. Para colocar a bateria ou ligar a bateria, é só aliviar estas quatro patilhas, puxar esta tampa, é bastante prático. Está aqui a bateria, é ligar o botão, ele já está aqui uma luzinha a piscar, voltar a colocar estas patilhas para dentro, colocar a carapaça, ligar o comando e está pronto para dar gás. Ele é um tração traseira, não é um integral, não é nenhum Evo, é mais tipo M3. E está aqui pronto para dar gás. Vou colocar aqui as patilhas para prender a carapaça e vamos dar um gás, um gásinho nisto, fazer umas filmagens com ele a dar um volume. Tá, malta, espero que tenham curtido do vídeo. Agora fiquem com umas filmagens dele a puxar. Na descrição está o link se quiserem comprar igual ou ver mais especificações. Isto não é um canal de unboxing, é uma abordagem mais ligeira aos equipamentos que me mandam. Canais de unboxing já aí que chego, eu não quero imitar ninguém, quero fazer à minha maneira. Mas fiquem bem, subscrevam, partilhem. Na descrição está as redes sociais, Patreon, PayPal, Facebook, Instagram, está isso tudo. E agora vamos dar um gás e fiquem com as filmagens do gás. Tá, malta? Fiquem bem, até já! Fiquem aí a ver indo gás, a ver indo gás!